Obrigado pelos 500 inscritos. Muito obrigado, mano. Obrigado, cara. Eu tinha feito, gente, mas apareceu um e-mail e vocês podem entrar na conta, mas eu não vou mostrar. Tá, muito obrigado pelos 500 inscritos e meu canal de tutoriais está feito. Esse aqui é o meu canal de tutoriais. Ó. É o meu canal de tutoriais, beleza? E vamos fazer meu canal, gente, de tutoriais bater 10 inscritos, beleza? Tá, então, muito obrigado pelos 500. Somos 500! Mano, muito obrigado. Mano, tamo quase 1000, pertinho de 1000. Pertinho de 1000 inscritos, tá, então... Muito obrigado pelos 500 inscritos e tchau.